O começo do fim. Será? A Olivia está usando a torre para abrir uma porta para o mundo deles. Você pode impedir essa abertura, desativando os filtros de indução da torre. Compreensível, tenha um bom dia. Dá licença. Need ammo. Já não peguei isso aqui, já não peguei. Fiz de plasma, né? Ele desapareceu na minha frente. Magic. Atividade interdimensional sem equipamento de segurança apropriado, uma ocorrência frequente fora da base. Então é recomendável que trabalhadores operem em duplas quando se aventurarem pela superfície de Marte. Tá, beleza, né, velho? Boa tarde, senhores. Nossa, é o que eu sempre falo, velho. Se você olhar pro céu um dia e tiver um turbilhão de nuvens assim, coisa boa não é, velho. Confia. Confia no que eu tô falando. Sai de perto. Ou puxa uma cadeira de praia e aprecia o show, porque coisa boa não é, velho. Caralho, velho. Descobri que o arco do Valheim que dá dano de veneno. Brabo. Eu tô meio perdido de onde eu tô indo, pra variar. O Betinho diz pra cá, mas não tem como passar pra cá porque tem um portãozinho. Não dá pra subir aqui, né? É por aqui, não é? Aí daqui pula pra cá. Opa! Yahoo! Mas o que que é isso, meu? Teste das runas. Usa escopeta de caça para eliminar 15 diabretes antes que o tempo acabe. E... é 10 segundos. Beleza, né? 10 segundos. Tá, já descobri uma coisa que eu não vou fazer no jogo. Que você quer aquele negócio opcional lá. Já não faço. Só queria ver o que era, agora já sei o que é. Já não vou fazer. Exatamente, os elfos abrindo vórtices. Aspirador, aumenta o seu alcance para observar itens de espólios. Ah, vou tentar uma vez, vai. Foda-se. Ah, pelo menos cada vez que eu mato um tempo aumenta. Nesse caso é fácil. Você é louco? Se o tempo aumentasse, impossível. 10 segundos? Ué, cadê o som do alerta? With the great book of grudges remains full. Muito obrigado pelo resub de 3 meses, Vitor. Valeu pelo apoio aí, velho. Ua! Isso acontece quando você tem um PC pra rodar o jogo e um PC pra fazer a live ao mesmo tempo. Aí o alerta trava às vezes o som. Normal, normal. A aba de runas é onde você pode ver as runas disponíveis e equipá-las. Além disso, você pode ver o seu progresso para aprimorar quaisquer runas que tenha adquirido. Além de poder ver os requisitos para desbloquear espaços de runas adicionais. Eu tenho a runa? Ah, tá. Essa era uma runa. Compreensível. Escadinha. Boa tarde, senhor. E que beleza, hein? Ok, isso aqui também, se você ver um dia, coisa boa não é, né? Pentagrama no chão,
corpos pendurados aqui pelo que. Por que eles estão pendurados, velho? Eu não sei pelo que vocês estão pendurados, não quero saber. Mas enfim, coisa boa não deve ser, né? Boa tarde, senhores, tudo bem? Opa, pera aí que eu tenho a arma perfeita pra você, amigão. Que? Não quebra? Agora quebrou. Que era motosserra, G, né? Para de pular pro lado! Você tá brincando comigo, né, cara? Não. Eu vou te pegar, velho. Não! Vem cá! Não! As criaturas são muito inteligentes! Eu sabia que ia aparecer na tela, tinha que mandar no chat, por isso não apareceu outra vez. É, você tem que compartilhar a inscrição, senão ele não aparece, velho. Mas pelo menos aprendeu, né? Tá tudo certo. O negócio indo embora de modificação de arma, velho. Qual é essa? Nice, nice, Nossa! Tome-lhe um pisão na cara pra deixar tudo isso. Venham, demônio! Ah, como eu adoro esse jogo, velho. Puta que pariu, por que eu nunca joguei Doom antes, né, velho? Por que eu demorei tanto pra jogar? Ah, que jogo maravilhoso. Super gostoso de jogar. Ai, fiquei preso! Parou, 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 parou. Calculators, calculators. Ah, que maravilha, velho. Muito bom essa porra. Ai, ai. Satisfação, aspira. Tá, tem que vir aqui. A gente só vai desativar a torre temporariamente. Você precisa remover as lentes uma por uma. Solte com cuidado as dobradiças que usei. Mais cuidado que isso. A gente não precisa destruir a produção de energia da gente. Rapaz, mais cuidado que isso não existe, eu diria. Você viu como ele foi cuidadoso, velho?
Epa. Oxi. O que é isso aqui? Grenades. Tá, aqui onde eu soltei um, o outro acho que é pra baixo lá, né? Que eu tinha pulado. Como assim? Essa porta não abre? Tá de sacanagem. É por aqui. Oh, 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 que isso? Por trás mesmo? Vou aumentar saúde. Parou! Tô aqui pegando o item sem sorrateiro atrás de mim, velho. Deixa eu pegar o item, velho. Preciso achar um caminho pra... ali. Cuidado, hein? Com cuidado. Para com isso. A energia do inferno é inútil sem os filtros. Pei! Foda-se. O que você está destruindo é mais valioso do que você é capaz de imaginar. Foda-se. É uma fonte de energia perfeita e ilimitada. Foda-se, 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 foda-se. Ei, Spider, obrigado. Oh, você não foi obrigado. Boa tarde. Beleza? Ammunition. É, o jogo abriu rápido, velho. Opa, tá bom. Parado, rapaz. O cara me seguindo. Cadê o bicho, velho? Sumiu. Pra cá eu vim? Acho que... ah, vim sim. Quero sair aqui, tinha um negócio aqui. Consegue o GPS. Falta um negócio pra gente tratar com cuidado pra desativar, né? Porque cuidado é meu sobrenome aqui, velho. Sparta! Que isso? Invasão demoníaca detectada. Finalmente temos esse negócio agora.
Cadê o rapaz que tá me seguindo? Vem, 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 vem. Fracassado. YOLO! Pô, tinha um negócio pra pegar aqui, ó. Nem vi. Pressa! Imagino que deve aumentar a velocidade, né? Beleza, tem dano de queda. Eu me empolguei, esqueci que tinha dano de queda nesse jogo. Tinha dano de queda no Eterno? Eu não lembro. Não tinha não, né? O dano de queda é de fuder nesse jogo. Tinha não, né? Então. Empolguei, velho. Achei que não tinha. Que reques, velho. Só porque eu tava mó bonito. Zero mortes. Speedrun. Top 1 from Brazil player. Invasão demoníaca detectada. Presença de... Nossa! Die, motherfucker! No, don't get... Pois é, velho, 12 metralhadoras, foda-se. Deixa a munição me dar. Easy! Se tem porta, tem coisa aqui, velho. Que é isso? Ah, falta o mapa. Quem precisa de mapa? O mapa é só eu andando no mapa em círculos. Ponto de arma pra gastar, eu acho, hein? Nossa, tô com 8 pontos de arma, parceiro. Pera aí, tiro explosivo. Tamanho da explosão, pode ser. Tempo de recarga e tem tiros explosivos. Aí depois a gente ganha aqui o ataque em série. Receber um impacto direto com um tiro explosivo. Criará um conjunto de bombas que causa dano adicional. Aí, pode ser, vamos lá. Aí tem que conseguir 20 acertos direto nos diabretes. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Dungai, lembre-se. Com cuidado, hein. Isso aí. Aviso, contaminação de energia em níveis críticos. Opa, tudo bom? O que é você? O que é? É aquele que seria a cobrinha do Eternal? Os ataques são os mesmos, pelo menos. Die, motherfucker! Música topper!
Pra cá não é, lá fora, né? Eu acho. Foram décadas aperfeiçoando a ciência, vendendo-a para a humanidade. Equilibramos a energia infernal com a nossa ciência, deixando-a usável e segura. Resolvemos uma crise energética para a qual o mundo não tinha resposta. Funciona! Você não pode fazer isso! Não só posso, como eu já fiz, Samuel Hayden. Fica tranquilo. You have no power here, Samuel Hayden. Ah, negócio opcional, vou fazer não. Não gosto. Como é que eu chego ali daquele lado? Opa, já tem uma festinha aqui? Lotado, gente! Véio. Boa tarde, senhores! Quebra esse escudo aí, meu. Deixa eu ver, tem gente aqui ainda. Quase morri pra explodir ele. Eu provavelmente vou ter que vir aqui depois, que tem negócio pra apertar aí. Mas tem outra offline. Compreensível, volto já então. Deve ser descendo aqui. Tem que ter um caminho pra cá. Aqui não dá pra passar lugar nenhum. Pra cá dá pra abrir essa porta? Não. Vou ter que recorrer ao mapa, né? Infelizmente. Foda. Não entendi nada desse mapa, velho. Sério. No do Eternal é mais fácil de entender o que tá acontecendo porque mostra só o nível que você tá e como é que você chega no próximo. É, eu vou ter mais sorte andando por aí do que tentando atender esse mapa, velho. Aqui era sem saída. Exatamente. Esta porta aqui eu já fui nela? Ou eu fui na outra? Acho que já vi. Pra cá não abre. Subindo aqui. Teoricamente estou no nível que eu preciso estar. Certo? Exatamente. Eu achei o caminho, amiguinhos. Ô louco, bicho! Fritei. Calma lá, gente, calma lá, velho. Tomei o choque do super choque aí, é foda, né, velho? Caralho! Vou acender a luz já que tá meio escuro aqui, né? Vou dar choque no seu sistema. E. Opa! Ainda bem que eu morri. É calculado, eu morri de propósito pra voltar pra cá.
Os foguetes eu nem usei até agora. Mira tática, bomba atordoante, explosão de calor. Põe isso aqui. Atordoamento. Tomando sorvete de morango, porque tudo que é morango é bom. Eu tava tomando de um napolitano antes de começar a live. Porque escolher um sabor, quando você pode escolher três. Teoria da Branca de Neve, porque só ter um se eu posso ter três. Ai, cara. Aí deixa eu descer daqui, né? Calculado, velho. É só pegar o negócio lá da arma. E daqui, subiu nas caixas aqui. Perfeito, perfeito. Foi isso mesmo que eu fiz. Ok. Aí subiu aqui, subiu aqui. A gente deu 360 no ar depois. Seria mais bonito se fosse rápido, né? Mas tem sensibilidade, é meio difícil usar um 360. Família! Aquele cara ali que me arrebentou, velho. Que safada, velho. Um momento, amigo. Na cara! Tome. Noturno. Putz, o atordoamento é só quando tá perto. Pum, aí atordoa. Jumper, filha da puta. Ai, quase que eu me matei. Safe. Aí minha câmera tá na frente dos pontos dos negócios de monstro ali, velho. Deixa eu abaixar um pouquinho pra vocês. Pronto, aí vocês conseguem ver ali os pontos ali de cima. E tinha esse negócio aqui, né? Que eu podia ter socado a cara do bicho. Lembre-se, o 12º conselho dos nove está sempre vigiando você. Pra quem tem só um presta, que isso, chocolate creme é mó bom, velho. Perfeitamente balanceado como tudo deve ser. Dungai, com calma. Se o que você quer é parar a produção de energia, então é só destruir este último filtro que a energia agente deixa de existir neste sistema solar. Voltaremos à estaca zero. Que bom. É legal que o cara desistiu de pedir. Você acabou de explicar o que eu fiz, como é que eu não faço ideia? A Olivia continua viva. Detectei os sinais de vida dela na Torre Argent. Ela removeu um dos acumuladores da base da torre. Ele tem uma assinatura de energia própria que podemos rastrear. Bom, é isso então. Não há nada mais a ser feito. Tô nem aí, bicho. Missão fácil. O que tiver o maior barco atualmente, eu acho que não tem maior que ele. Ele só tem que aumentar o espaço, talvez colocar a opção de remos pro barco, pra gente poder ir mais rápido quando não tiver vento, né? Colocar remo pra todo mundo, aí ficaria legal. Mas por enquanto é foda. É, tem o baú dele que é bem grande, a gente poderia colocar dois pelo menos, né? Sei lá. Ou deixar a gente. É que deixar construir é virar bagunça, tá ligado? É mais legal ter o armazém no barco mesmo. Torre Argent.
Os pontos de acesso principais da torre foram destruídos na explosão. A tubulação foi danificada, mas continua intacta. Há botas propulsoras no hangar de manutenção. Você pode usá-las para atravessar a tubulação. Audible jump, botas propulsoras. Ô, louco! Parou aí... Ah, você, velho. Sério que você existe também, mano? Ninguém gosta de você, cara. Acho que eu morri, hein? Morri nada. É, esse é o Doom de 2016, não. É o que veio antes do Eternal. Que eu joguei o Doom Eternal primeiro. Ó, marca essa data, hein? Marca essa data. Também conhecido como indutor de Argent, é a maior conquista da Lua Cera. 2127, hein? É o ano. Pulo duplo, você adquiriu um par de botas para professoras Delta. Parte das duas para fazer um pulo duplo. Nice. Agora sim, velho. Agora estou vendo vantagem. Agora a gente volta pra cá, né? É, Dash não existe, Meg. Infelizmente, vamos ficar sem isso. Será que eu tenho que ir pra cá? Eu não chego ali nem pro duplo, mano. Mas aqui eu chego. Embora foi daqui que eu vim, não? Foi daqui que eu vim. Aqui, ó. Aqui. Aí, ali. O Eterno é bom pra caralho. Eita! É, fui responder o chat e me fudi. O Eterno é bom pra caralho. Não apontava que ia ter um abismo. Concluída em 2127, baseado no... O 3 tem na Steam também, Gameron? É que eu comecei pelo Eterno, né? Mas eu tô adorando. Provavelmente eu jogo, velho. O foda do 3 é que não é o Dungai, né? O protagonista. Se eu não estou enganado. Não ia conseguir jogar o Eterno? Ah, é que sim, velho. Você pega o jeito. No começo parece muito frenético, mas depois que você se acostuma com o jogo, velho. O bagulho é louco. Ah, não faz eu brigar aqui não, mano, na moral. Tem uma coisa tirando em mim, tem.
Double jump, double jump. Double. Opa! Headshot. Vixe, agora. Falou. Ele me mostrou o caminho, ele é meu amigo, meu amiguinho. Opa, Derenhas. Ela está carregando um acumulador de Argent. Vai tentar usar para abrir manualmente o portal para o inferno. Embora a torre de Argent não esteja funcionando, a conexão com a dimensão deles ainda é viável. Estamos correndo um risco muito alto, Dr. Hayden. Tá zoado, hein, minha filha? Seja bem-vindo ao acervo. Ora, ora, ora. O sistema de filtração de energia Argent desenvolvido pela Dra. Se não é a própria. Nós somos a única corporação com essa tecnologia, capaz de combinar pura energia do inferno em energia Argent limpa e controlável. Ela faz essa unidade funcionar e é transmitida através do universo pela Torre Argent, fornecendo toda a energia que uma forma precisa para viver uma vida divertida e produtiva na Terra e nas colônias próximas. Mas não podemos fazer isso sozinhos. É preciso uma equipe para fazer isso acontecer. Uma equipe de pessoas cheias de energia. Energia potencial. Libere seu potencial com a OAC. Agradecemos o seu interesse na energia Argent. Então tá certo. Olá, tudo bem? Nossa! Que ignorância! Essa música eu conheço. Opa, eu morri. Essa música eu conheço. Como é que é? BFG Division, acho que é. Morri. É uma das melhores desse dom aqui, velho. Nossa! O que aconteceu, velho? O bicho explodiu um barril atrás de mim, velho. Nossa! Eu tentei pegar ele, mas não pegou, passei em cima do negócio. Tancou tiro de super shot ainda, caralho, velho. Saudade de dash. Apenas isso.
Como você tancou, velho? Nice! Deixa eu ver se dá pra pegar o gancho da escopeta. Ué, não tem o gancho? Como assim? A super escopeta não tem o gancho? As balas atravessam o alvo, eu quero. Resistência ambiental eu gostaria de novo. Reduz dano recebido pelas suas próprias armas. Sim, eu sou muito bom em matar eu mesmo. Imune a dano causado por barril explosivo, esse aqui também eu quero. Todo mundo desse canal sabe que o maior inimigo do Zang é o Zang, então... qualquer coisa que eu puder fazer pra evitar de eu me matar, estamos aí. Que portinha bonitinha. Suba a torre. Ok. Como? Tem um negócio lá na frente para subir depois? É, bicho, eu caí aqui. Aqui não tá passando nada, né? Ficha de pretor, preciso de 3. Dá um mão aí, velho. O que tá acontecendo aqui, meu? Ah, o Mancubus, né, velho? Top. Nossa, como é que eu vou matar este fucking bicho, sem dash? Escopetado na cara, morreu, pronto. Easy bones, dude. Um momento, amigo. Tem outro Mancubus aqui. Só super escopeta que quebra essa habilidade dele. Pera aí, eu tô sem vida! Ai, tinha outro Mancubus aqui. Eita, isso que vai ser difícil. É, a sala da boss fight, só que o boss no Doom é milhões de demônios, né? Não tem um boss. Só um segundinho. Ah, é difícil matar esses Mancubus, velho. Sem poder explodir a arma deles. Delícia. Opa, pegou um dano quadro, tudo nada? Cadê o Mancubus? Ele sumiu, velho. Ali.
Opa! Eu errei! Ah, tem dois! Vou te pegar, rapaz. Sobe daqui! Cadê? Onde tem gente ainda, velho? Opa! Opa! Achei! Próximo! Oh, foi! Caralho! Aqui foi dificinho, velho. Vou mentir não. Aqui foi dificinho. Stunt mancubo sem dash, sem poder desativar as armas deles. Pra subir nesse negócio aí? Acho que não, hein? Esse aqui também não faz sentido muito subir nele, né? Ih, deu ali pra subir. Isso aqui eu falo depois de subir aqui. A assinatura de energia do acumulador indica que está próximo ao topo desta unidade de Argent. Se ela conseguir aqui o acumulador perto do raio de Argent, ela pode rasgar um portal para o mundo deles que nunca poderemos fechar. A mulher está louca, velho. É. Objetivo. Não estou compreendendo o que é que eu vá. It is over, demônio. I have the higher ground. Escopetada nas costas. Será que dá pra acessar isso aqui? Não dá. Opa! Ele tá carente atrás de mim aí. Ai. Deixa ele estar vida.
Receba. Dash, foda-se. Pelo menos tem esse negocinho aqui, né, velho? Vou compensar a falta de dash do jogo. Very nice, very nice. Opa, foi. Nice. Quantos pontos de arma eu tô? 3. Será que dá pra fazer alguma coisa de útil? E eu ainda não usei umas foguetes. Ainda não achei um bicho que precise. Reduz o custo de munição dos micromísseis. Acho que eu vou pegar esse ali, hein. Esse negócio aqui, né? Ah, é lá em cima no painel. Então a gente vem pra... Vem pra cá... Que vem pra cá, que abre aqui, que vem pra cá... Painel. Não sei o que eu fiz, mas eu fiz. Que eu aumento a armadura agora, hein? Peguei bastante vida já. Armadura. A estrada do inferno pavimentada pela energia Argent. E o outro deve ser do outro lado, né? Tinha um bônus que eu não peguei ali. Isso, eu quero! Não, vem cá, vem cá! Eu deveria estar subindo isso? Acho que era um elevador. Ah, é. Subindo! Tem que pegar o cruz, hein. Que não é, um sobe e outro desce. Eu vi que tava passando um negócio aqui, velho. Trem, sei lá. Tá passando nada, então vou seguir viagem. É esse negócio aí que eu tinha visto. Dá pra pegar cara nisso? Parkour fudido, hein? Cair aqui é morte. Ainda não achei onde subir. Ali na frente tem uma luzinha verde. Normalmente luzinha verde é o caminho, então vamos embora. Foi. Ai, deixa... não! Filha da puta que subiu bem na hora! Ai, corre, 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 corre. Nossa!
Nossa, subiu bem na hora que eu passei, velho. Ah, desculpa. Esperar, né, velho? Agora dava. Não é possível que essa mulher fez parkour inteiro, gente. Ela é muito boa. Deve ser ali. Ai, meu Deus, eu não sei onde que é. Não é aqui, não é aqui. Oi, gente, tudo bem? Não é aqui que eu tenho que vir, não? Acho que é ali, então. Ai, não! Ah, nossa, tô bem, tô bem. Caramba, onde que eu tenho que ir, velho? Tô agoniado, velho. Esse aqui me mata? Provavelmente mata, né? Tudo me mata nesse mundo. Aqui, velho. O bagulho na minha cara aqui, ó. Vou pro outro lado. Gente, preciso de munição, dá licença. Tá o cara ali, mas você entrou na frente, né, velho? Um bichinho chato de quebrar esse escudo, velho. Porque o plasma não funciona igual no Eternal pra quebrar. Peguei uns foguetes do lado. Tá, esse daqui eu tenho que subir ali? É isso? Espacinho aqui. Só munição. Achei que ia ter alguma coisa aqui, jogo. Opa! Eu voltei pro lugar que eu tava ou tô mais alto agora? Não, eu tô em outro lugar, ok. Segue aqui então, escadinha, show. Vocês não vão me impedir de reivindicar o que é meu. O que me foi prometido. Cala a boca, mulher. Daqui a pouco eu tô chegando aí e a gente conversa. Ela abriu mesmo essa caralha. Se ela não abrir o portal, não tem jogo, né, velho? Tem que abrir. Para de ficar fugindo de mim, né?
Vida. Nossa, a munição está um lixo. Deixa eu gastar esses foguetes aí. Ok. Bom, a gente vai parar hoje no inferno. Ainda só deu uma hora, tempo de mais uma. Agora a gente vai parar no inferno então, né? Abriu o portal. Santuário de Kadingir. Acho agora que o demônio vai pedir, pelo amor de Deus, tira esse cara daqui! O cachorro tá bolado, peraí. Em direção ao fogo. Ih, rapaz, caralho, mano. Uma coisa que, pelo menos assim, o Eternal e esse Doom fazem muito bem é a atmosfera. Rapaz, olha esse lugar, velho. Que lugar bacana de se estar. Olha que beleza. Muito legal, velho. Ele está aqui. Tô mesmo. Se prepare que eu estou chegando, rapaz. Já entendi a fechadura, se fodeu. Eita. Vamos montar o dispositivo de portal na tumba. Usar os pilares de luz para marcar o caminho. Falta 12 negócios. Nossa, eu atirei entre as pernas do bicho. Não é nem pegadinha, foi realmente eu tirei entre as pernas. Não sei munição, tô vendo uma ali. Sim, eles estavam todos tentando entrar na live. Ué, por que que tá acontecendo? Eu vi que deu uma caída no chat aí, o que parece. Aí já voltou já. Tem um mancubus lá embaixo esperando. Pou, toma. GG. Aquele momento que você é o Doomguy, está no inferno e o inferno teme o Doomguy. Mesmo você estando no inferno. Não é mesmo, demônios? Errei. Posso te ajudar, amigão?
Die, motherfucker! É só isso que o inferno tem a oferecer? Você não é tão bom assim, inferno. É um fracassado. Agora tá abrindo aqui. Ok. Não sei o que fazer com isso. Caveira amarela? Ah não, até os demônios tem credencial, mano. Ah não, velho. Porra, até no inferno tem credencial, velho. Como assim? É o demônio empresário? Que porra é essa? Nossa, o que é isso aqui, velho? Nossa, nossa. Calma aí, o cartão amarelo do crachá demoníaco. Esse aqui eu não vou fazer, não ligo, tchau. Perdi de tempo. Receba. Toma. Toma. Toma, toma, Isso. Vem, motherfucker. Eu sou o rei do gargalo, rapaz. Não pode me ganhar do gargalo. Dois pontos de arma, acho que não dá pra gastar em nada ainda, né? Esse daqui eu preciso de 5. Recarga rápida. Arma de plasma eu achei bem bosta esse jogo aqui, não vou mentir não, velho. O bicho grita e a pedra levanta, velho. Sinistro. Como ousas? O que eu posso fazer? Credencial azul, foda-se. Já falta só um 9, 8, 7.
Agora veio daí de subir tudo. Ué. Tá lá embaixo a credencial. Quer dizer, a credencial eu tenho, a porta pra abrir, né? Que isso? Canhão Gauss. Canhão Gal-Gal. Ah, é aqui, ó. Cacodemon, você! Quem diria, você tem no jogo. E você não come granadas mais, que delícia. Eu gostava mais quando você comia granadas. Mais quatro de vocês, hein? Mais três. Mais dois. Não é bem você que eu queria. Mais um. Tem mais um? Mais um. Caralho! Aí pulou alto, hein? Ah, velho. Eu me explodi nessa merda. Posso abrir essa caralho dessa porta. Deixa eu ver um negócio aqui só. Ok. Unlimited power. Vou colocar saúde de novo. Tudo um plano para eu olhar pro outro lado, hein?
Ai. O bicho tenta correr, não consegue. Tá, foi. Aê! Domínio da arma, foda-se. E você? Você é novo. Alma perdida. Armadura. Ô louco, bicho! O bicho vem furioso. É, se tava perdida não tá mais, né? Explodimos ela pra ela achar o caminho. Só siga a luz da granada, pô, motherfucker. Acho que é por ali, né? Como é que eu chego ali? Tô tão confuso. Agora o foguete aí, otário. Ah, aqui ó, o negócio pra abrir. Encontrado. E aí, João, boa tarde, beleza? Que isso, a alma me segurou ali, velho. Vou dar um pulo mais bonito. Receba. Ah, já foi. Se ele der essa finalização nas costas desse bicho, eu fico cego. Não é nem pegadinha. É, então, tem algum bicho perdido aqui embaixo? Alguém quer brigar? Opa, você que tá perdido? O que é isso aqui? Ah, esse aqui é o automapa. Os demônios inventaram o GPS também. Tudo bem, né, velho? Imagina os demônios sem GPS, como seria a vida? Opa! Esse aqui é o propulsor? Que eu já ia pular sem isso.
Temos aí. Rajada teleguiada, esse é bom. Samuel Hayden? É ele mesmo. Ele liderou a expedição pra cá? Pro inferno? Tá tendo uma festinha aqui, gente? Eu também quero participar. Nossa, tome-lhe! Barão do inferno. Nem pra ser o barão da pisadinha, né? Tem que ser o barão do inferno. Você não é tão bom assim, bicho. Você não erra tudo, parece eu atirando. Opa, pera aí que eu tenho um... Quase damage na sua cara. De você, mano. Dois de vocês, caralho, mano. Opa, isso foi. Os dois, beleza. Nice. Esses gritos dessas cabeças machucam minha alma diretamente. Ué, acho que a intenção é essa, né? Você tá no inferno? Acho que a intenção é exatamente essa, jogo. Cara, é mó bonde, mano. Pra não cair do Mancubo. Ai, caralho. Era aqui. Vai cair da pedra aí, Mancubo. Matar aqui já, né, velho? Pronto. É um mestre da esquiva, né, velho? Veja só. No Eternal esse bicho é tão mais chato, velho. Porque os tiros dele lá parece que é teleguiado, essa porra. Mas aqui ele erra tudo. Diz que eu tô na dificuldade mais alta que tem disponível no momento, né, velho? Piu! Poder da matemática, errei. Olha o poder da matemática. Piu! Acertei. Poder da matemática. Boa. É, se a outra for aquela que você morre e reseta tudo, eu realmente não, nem tentaria. Que aí eu não me divirto. É, vocês estão uma bosta. Vai falar pra você que é muito mais difícil morrer nesse Doom aqui do que no outro, viu? Porque ele é mais fácil, velho. Mesmo não tendo dash, os bichos é muito ruim, velho. No outro lado, até esse zumbizinho te dá um tapa é hit kill.
Mas que foda-se. Terminaria o jogo sem fazer um desses negócios. Quer dizer, eu fiz um, mas não farei mais. Pegar o pendrive aqui. Pois é, velho. Lá os inimigos dão muito mais dano. Tão. É absurdo. Você chega lá e fala, ah, eu cheguei no lugar. Você, pô, morri. Tá, vou pegar a imunidade barril explosivo, né, porque às vezes eu me explodo. Melhor tempo de recarga os micromísseis, por favor. Eu adoro usar micromísseis, vocês sabem. Qual que é o desafio? Grude bombas em 4 demônios diferentes em 5 segundos. É bem parecido com o do Eternal. Só pegar esse monte de grupo de demônio aí e dá tudo certo. Eita, que agora a atmosfera ficou como? Vermelhaça, olha! Caralho, parceiro! Agora é inferno mesmo, assim. Dá Ih, caralho. Aí essa aqui sim senti um desafio, velho. Ó, os dois bichão me seguindo. Aí. Aqui tá foda. Essa tá foda. Um Mancubus e dois demônios atrás de mim sem dash. Vai ser uma dor. Mas vambora. Guardar o quad de damage pra eles, velho. O resto é super de boa. Não, legal aqui, ó. Você vê aqui a atmosfera, né? Como é que tá a câmera. A gente passa essa parte aqui, velho. Insta vermelhidão. Olha lá, fica vendo. Quando a gente pisar no, naquele ali, ó. Plau. Olha isso, é a diferença. Já nasceu os caras já? Ainda não, tem que matar os voadores aqui, né? Agora que nasceu os bichão, a gente pega aqui o quad damage.
Cadê o outro bichão? Easy. É só guardar o quad damage pra eles. Ponto de arma, tô com 2, vai andar fazer nada, esquece. Aí era o negócio que eu tava quando começou o jogo. Eles iam me buscar, ó, que bonitinho. Eu nem sei o que aconteceu com o Doom no primeiro Doom, né? Que esse cara aqui era o primeiro Doom, teoricamente. Pelo que eu entendi, né? Eu não sei o que aconteceu com ele pra gente estar nesse caixão aí, mas. Se alguém souber, me explica aí. Dá pra fazer mais uma antes de bater 2 horas, eu acho. Inferno em Marte. A gente estava no inferno, inferno, agora é o inferno em Marte. Nossa! A torre Argent foi destruída. O portal não pode mais ser fechado deste lado. A energia do inferno flui de um local do mundo deles que chamamos de Poço. Mas você voltou. O único ser de carne e sangue que atravessou as dimensões. Então, pode abrir. Calma aí, moço, não tem nem vida, velho. Debbie está tentando acessar os agentes. A sessão terminal mais próximo. Vamos lhe fornecer as informações. Aqui. Aí daqui, pra onde a gente pode vir? Ixi, ali eu não vou alcançar não, hein? Alcança? Se eu ficar parado em cima da caixa, quem sabe? Alcança. Safe. Minigun, foda-se ali. Tem um artefato no laboratório da Olivia que estudamos há anos. Acho que ele pode te ajudar a encontrar as respostas que você procura. Ele tem a sua marca. O laboratório particular da Olivia não consta no banco de dados das instalações. Ele requer autorização alfa para ser localizado. Concedida. É fácil assim? Você pode acessar a unidade Lazarus dela pelo setor norte do complexo de pesquisa avançada, uns 80 quilômetros daqui. Acho que vai demorar um pouquinho. Vou restabelecer a energia do bonde que vai até lá. Ah, bom, mas obrigado. Você precisa de uma credencial corporativa da UAC para ativá-lo. Tem uma estação de segurança aí perto. Ok. Vamos ver essa minigun aqui que o jogo tá me dando. Agora sim, amiguinho. Quase não tem bala, mas por enquanto vamos deixar ela guardada só. Olhada na
na boca. Tancou, velho. Aí agora, para onde, Dungai? Para cá. Tá não. Enquanto tranquilo. Aqueles que vieram antes de você e aqueles aos quais você serve, todos trabalham com o mesmo objetivo em mente: o desenvolvimento de um novo amanhã para a humanidade. É com esse princípio que ir, trabalhando juntos como um time. Opa! Famoso rosado? Nossa, dizer. Já esse bicho sem dash. Eita, eita, arranquei a espinha dele e bati nele com a espinha. Venha, venha tudo. Eita porra. Nossa, mano, pegar a parte de trás desse bicho sem dash. Eu vou reclamar de dash o jogo inteiro aí, desculpa, tá? Mas não tem como. Aqueles que vieram antes de você. Oxe, eita porra! Ih, caralho! O mesmo objetivo em mente: o desenvolvimento de um novo mundo para a humanidade. É com esse princípio guia, trabalhando juntos como um time. Gente, eu tô preso. Um novo plano. Opa, de assistência. Consegui sair. Obrigado. Não, com a shot vai ser mais rápido, né? É só um tiro. Vem. Como assim eu errei? De arma, estamos com 3.
Parece que aquele demônio pegou a sua credencial. É, parece é isso aí. A estação do bonde não será acessível sem autorização adequada. Ah, o que parece que aquele demônio realmente levou minha arma, velho. Funcionar com ele, porque só se quando sair andando. Escopetada na cara. Petada na cara. Foi. Ah, ainda não testei a minigun, né? É legal. Barulho legal. Oxi! Ah, beleza. Morri pro vento, aparentemente. A arma do meio é muito melhor qual? A da granada que eu tô usando? É, ela é boa nesse e no Eterno, né, velho? Que tem aquela granada adesiva. Maravilhoso isso aí, velho. Limpa que é uma beleza os bichos. A perspectiva, eu também prefiro, velho. Acho que dá mais sensação você estar realmente mirando, tá ligado? O cara usar a arma de lado é foda. Ah, beleza. Esse, eu abusei um pouquinho, esqueci que a mordida desse bicho dá hit kill. Fora que a marca do Doom é a arma sem da tela, né, velho? É você andando por corredores e a arma sem da tela descendo bala geral, velho. Purê. Poxa, cadê o... Ah. Achei que você me seguia aí embaixo, velho. Thank you.
Opa, que tá vindo ali uma galerinha ali, ó. Pera. Vem, vem touro, vem touro. Oh, não, oh, touro, touro. Vem touro. Pou, toma. Aí. Aí, show. Very nice, my friend. Só morre, que isso? Foi só duas vezes, pô. A exploração não autorizada nas zonas. Cala a boca, boa. Os experimentos e os artefatos altamente voláteis são pesquisados a uma distância segura da base. A sua segurança nessas áreas não é garantida. Isso aí foi o que aconteceu no filme do Doom lá, né, velho? Com o The Rock. Oh, dá um negócio. Merda. Eita, mas cara, não tem uma parede pra esse bicho bater, velho. Caraca, duas vezes ele não bateu em nenhuma parede, velho. Chato. A exploração não autorizada em zonas de exclusão fora da base é proibida. Os experimentos. Invasão demoníaca. Eu não tenho combustível, legal. Vem aqui, rapaz. Testar um negócio. Que? Não explodiu. Ô, louco. Caraca, esse aí malha a perna, hein? Tá porra. Eita, eita, que negócio. Eita, negocinho doido. Ah, eu matei ele e morri, mano. Eu matei ele e morri, velho. Eu não acredito nisso, mano. Caraca, uma bolinha desse tirou 80, velho. Aí sim, é isso que é dano. Tá, porra. Saudades das lança-chamas que dá armadura também do Doom Eternal, velho. Lança-chamas que dá armadura. Saudades. A exploração não autorizada nas zonas de exclusão fora. Invasão demoníaca. Que isso? Já apareceu o bicho na minha cara aqui, velho. Nossa senhora, velho. Eu errei os dois. Mas caralho, velho. O bicho bate na parede e me estuna, velho. Mano, puto. Mano.
cara deixando um cachorro solto na rua aqui, velho, pedindo pra dar bosta. A exploração não autorizada em zonas de explosão fora. Invasão demoníaca detectada. Vem. Um foi solado. Vem, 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 vem. Ok, se você vai incomodar minha vida, fica um pouquinho mais fácil. Olá, rapaz. Ih, cara, ih, tem uma pessoa ali. Ih, cara, que fatalidade, hein. O que é esse negócio aqui? Mega saúde. Cara, chegou o bichão, hein. Chegou o malhador de perna aí, velho. Aqui nós constrói fibra, não é água com músculo. Parece que ele não consegue vencer a empilhadeira, né? Embora ele seja um demônio do inferno. Descobrimos a fraqueza deles, pessoal. Faremos um exército de empilhadeiras para deter as invasões do inferno. Piu! Ui, cara, errei. Errei de novo. Demônio do inferno, não pode? Sério que eu não tenho combustível, mano? Vai ter que usar essa pistolinha, né? Vida tá full. Eu preciso de munição, vem cá você. Explosão te acabou, velho. Aqui pula pra cá, pula pra cá. Aqui pula pra cá, aqui pula pra cá. Aqui pula pra cá. Dá licença, galera. Vou pegar um negocinho aqui. Obrigado. Fica a granada de presente aí, ó. Eu nem vi você aí, rapaz. Errado. Oh shit. Bom, muito bom.
negado. Requer credencial de segurança amarela. Dá licença, que eu quero esse cartão. Obrigado! Você não pode mandar uma equipe para recuperar. Eu comando essa corporação. Todo o seu trabalho e descobertas aqui pertencem a mim. Ele era meu antes mesmo de você o encontrar. Não sou de ninguém, velho. Que porra é acesso essa aí? Concedido. Sou de ninguém, não. Uou, that's quite big. A minigun é muito boa, velho. Vixi. Vai pra cá. Acesso concedido. Acesso concedido. Ei, eu já tava aqui antes, né? Partiu o bondinho? Partiu? Partiu o bondinho? Por favor, fiquem sentados. O bonde já Opa. Está pronto para partir. Vamos lá. O complexo de pesquisa avançada da 1AC será nosso ponto final. Vamos lá, de bondinho. Embora seja muito gostoso jogar, já foi 2 horas, então a gente continua depois. Né? Deu para avançar bastante já. Foi o quê? 4 missões hoje? 4, 5? Pô, a gente vai zerar esse jogo na próxima live, desse jeito, velho.